minha princesinha. Eu quero acordar. Acorda, minha princesa. Tá na hora de acordar, você já dormiu? Já dormi desde de tarde, tarde de tarde já. Tô trazendo uma manhã pra tomar mamãe agora. É pra você comer comida salgada. Bora, a bagunça tá escorta. Tá tudo pra cá. Trocador, tudo, tudo. Vamos levantar, princesinha. Vou tirar a coberta. Você quer tomar na coisa, né? Deixa eu ver se eu vesti. Pois não. É pequeno. O biquinho dela é assim, gente. Que entra na boquinha dela. Só a rotina da manhã, gente. Que eu não sei se eu vou fazer a rotina da tarde. Preciso de pegar até o babador, mas ela tava gritando. E quando a gente vem na conta, ela não quer, né, filha? Desculpa, gente, se eu tô falando baixo, tá bom? Toma devagar, filha. Pronto. Não tomou toda a mamadeira, tava até aqui. Não tomou toda a mamadeira. Tudo bem, então eu vou comer porque a mamadeira dela é pequena. E a mamadeira, acho que a dela tem um bilhete. Toma, chupeta. Quer brincar na boca? Quer ficar brincando aqui no beijo? Eita! Então tá aí, gente. Ela vai ficar brincando aqui. Eu não sei se eu vou fazer a parte depois do almoço pra ela. E eu não sei se eu vou fazer a parte também. Mas quem me dá isso, porque talvez eu faça.